Tá zoada, Gabriel. Tô dormindo. Ai, Gabriel, hein? Gabriel, comendo salgadinhos. Yorimi está mentindo. Yorimi, abra sua boca. Gabrielzinho comendo salgadinho escondido. Gabrielzinho. Tchau, Lili, tchau. Olha, eu vou contar pra mamãe. Mamãe, o Gabrielzinho tá comendo salgadinho escondido. Aonde, meu filho? Lá no quarto, mamãe, dentro do berço. Dentro do berço ele vai sujar tudo. Olha aqui, mamãe, tá aqui o Gabrielzinho. Ah, você tá sendo espertinho demais, Gabriel. Vem comer escondido no berço, isso não é legal, viu? Mamãe, vamos como é que ele subiu aqui, mamãe? A estratégia do Gabriel, ó, tem um banquinho aí, ficou próximo da cama, né? Segura aqui, vou tirar ele. Vem, amor, anda. Não é, pode fazer isso. Esse salgadinho é gostoso? Mas não pode comer salgadinho todo dia, tá, Igor? Gabriel, o que tu tá fazendo esse picolé? Quer saber de uma coisa? Eu vou dizer pra mamãe que você tá com picolé e não contou pra ela. Mamãe! Gabrielzinho! Minha mãe! Comendo picolé! Mamãe! Está mentindo! Mamãe! Pega, Gabriel. Olha, oh. E come com todo gosto. Uma hora não. Dessa comendo picolé, né, Lu? Mamãe, dá um picolé pra mim, eu quero, mamãe. Não, isso não é que é picolé. Tá bom, tá bom. Só esse pronto. Tá certo? Tá certo não, né, mamãe? Eu quero também. Pois tá bom. Vamos entrar todo mundo agora pro picolé. Tá gostoso? Já picolé também, amor. Mamãe, posso comer algum picolé? Não, meu filho, tá bom por hoje, né, Igor? Tudo demais faz mal. Deixa se conforme só com esse aí, pronto. Um pra você. Mamãe, pra... mamãe, eu me lembrei de negócio. Estão chamando a senhora lá fora. Lá fora? É urgente, a gente vai fazer. Eu ouvi que você. É sério, gente, bora, mamãe, vai correr com tudo. Ela caiu direitinho, agora eu vou pegar no sorvete. Caiu direitinho. Cadê o picolé? É cheio de brincadeira, não tem ninguém me chamando. Mari, cadê ele? Cadê o Igor, hein, Gabriel? Igor, mãe. Vamos procurar ele, vamos, tá bem aprontando. Vem cá. Aham! Igor, Igor! Sim, mamãe! Comendo o segundo picolé? Não, mamãe. Está mentindo! Não, mamãe. Sua boca? Não pode fazer isso. Comer escondido é feio. Ó, criançada, comer doce demais faz mal à saúde da cárie, dos dentes. Eu aprendi a lição aí, viu? Não pode comer doce demais, né, Gabriel? Não, mamãe. Eu só vou comer doce na próxima semana. Muito bem.